Segundou por aí? Segundou por aqui, tá calor, mas eu passei protetor solar na careca. E aqui atrás de mim, olha só que beleza, você já pode ver uma carpintaria muito adiantada. Essa é a carpintaria das nossas vigas Baldrame, aqui da nossa obra do condomínio Volpe. Semaninha um pouquinho mais curta, meio quebrada, tem feriado na quinta, mas qual que é o planejamento? Conseguir finalizar essa carpintaria e o posicionamento das vigas Baldrame até sexta, mesmo que na quinta a gente não vá trabalhar, para que na segunda-feira a gente consiga realizar a concretagem desse subsolo aqui. Aí sim, estaremos mais tranquilos para começar a subir, olha aqui atrás de mim, ó, a alvenaria desse paredão aqui, divisa com o nosso vizinho. Basicamente, esse é o plano aqui no condomínio Volpe. Fica aí, porque o tour de obras está só começando. Estou andando aqui no meio da nossa garagem subterrânea. Aqui, olha só, as vigas Baldrame, a carpintaria de 60. Eu estou atrapalhando a equipe aqui, esbarrando na linha. E aqui, gente, a gente tem vigas Baldrame de 60 centímetros de altura. Deixa eu mostrar aqui para você, ó. São duas tábuas, tá vendo? Ó? Então é uma viga Baldrame robusta, como eu já disse para você anteriormente, visto que teremos uma boa carga, né, aqui em cima. Então o pavimento tem que estar preparado para suportar essa carga. E claro, o trabalho de viga Baldrame tem que ser bem executado. Afinal, imagina na hora da concretagem, a gente não pode correr o risco dessas vigas Baldrame cederem, abrirem, né? Então a gente acaba tendo prejuízo de concreto e prejuízo de tempo. E aqui o trabalho está indo muito bem, com muita qualidade. E se tudo der certo, essa semana a gente finaliza para segunda-feira executar a concretagem. Cheguei no condomínio Volpe e vou começar do final. Concretagem vai ser executada na próxima terça-feira, né? Pelo menos vamos deixar o pré-agendamento. Esperamos que a gente possa aí cumprir com essa data, mas acredito que sim, pelo andamento do trabalho aqui. E qual que é o trampo aqui agora, pessoal? Olha só, deixa eu mostrar para vocês. A equipe terminou, né, ou pelo menos está terminando de posicionar aqui as vigas Baldrame, né? Tem alguns ajustezinhos aí que eles ainda vão fazer. E também posicionando os arranques, né? Afinal, a gente depois vai ter os pilares subindo aí na nossa construção. Então eles estão, ó, trabalhando no posicionamento dos arranques, tudo certinho. E é um trabalho de formiguinha, é um trabalho detalhista. Porque às vezes você pode olhar aqui e falar, nossa, mas as vigas Baldrame já estão todas no lugar. Mas não, a gente ainda tem esse trabalho paralelo que tem que ser feito com atenção, de posicionamento das outras ferragens. E é por esse motivo, então, que a concretagem vai para a próxima terça. Deixa eu só explicar uma coisa para você, né? Que eu usei o termo posicionando os arranques. Mas você, que é uma pessoa muito atenta, vai falar assim, mas Rodrigo, você não explicou uma vez que os arranques vêm lá debaixo da terra? Então como assim posicionando os arranques? Eu vou explicar, muita calma nessa hora. Isso aqui que eu vou falar agora, pessoal, é decisão de engenharia, tá? Ninguém aqui tira nada da cabeça, nós somos seguidores de ordens, de engenharia, tá? Nós somos exímios seguidores de ordem, essa é a nossa principal qualidade. Então, ó, você pode ver que nós temos aqui, ó, são cinco ferros, esses sim, ó, estão vindo lá de baixo, lá da nossa estaca. Porém, nós temos alguns pilares que são mais robustos, tá? Então, seguindo a orientação do espaço de arquitetura, que é responsável pelo estrutural também aqui do imóvel, nós estamos posicionando lá embaixo, engastado na parte de baixo da viga Baldrame, alguns arranques adicionais, tá bom? Então, vou te dar um exemplo. Tem pilar aqui, que o arranque aqui lá da estaca tem 5, mas a gente tem mais 5 ferros engastados na viga Baldrame. Agora, independente da concretagem, ser na segunda, ser na terça, é uma grande vitória para nós estar finalizando essa etapa aqui da obra. Foi muito desafiador para todo mundo que está envolvido. Foi desafiador para o construtor, foi desafiador para a equipe, foi desafiador para a arquitetura, para a engenharia, para o cliente, foi desafiador para todo mundo, porque é uma fundação de um porte considerável, muita manipulação de terra, mas no final está tudo dando certo e na próxima semana vamos concretar esse trem para aí sim, ó, partir para a alvenaria desse paredão aqui, que é o mais importante ser feito agora, que é a divisa com o vizinho. Depois disso, pessoal, é subir parede, ligar o modo turbo e começar efetivamente a construção do imóvel.